Respira fundo aí, 3 vezes, e vamos fazer o nosso boot nessa manhã. Pai, nós somos gratos a Deus porque o Senhor nos deu a chuva. Nós somos gratos porque a chuva, quando ela vem, ela vai fazer brotar, ela vai fazer surgir o novo. A chuva lava a poeira, a chuva produz a água que nós precisamos para beber, para tomar banho, para fazer uma série de coisas. Obrigado, Pai. E a chuva nos remete, nos faz lembrar de que o Senhor abençoa a todos. A Bíblia diz que a chuva cai sobre bons e maus. A chuva traz uma revigor. Ela revigora. Quando cai no campo, o campo fica verde. Os pastos reverdecem, a plantação cresce. Eu lembro quando eu era criança, Senhor, que a gente plantava logo ali o milho, porque começou a chover, o milho ia dar. E é tempo de plantar, Senhor. Eu quero implantar e plantar a palavra no meu coração. Deus, desta manhã, eu quero pedir ao Senhor que lave a minha mente. Traz a revelação, Senhor, da Tua palavra. Como o Senhor, como Davi, Senhor, eu oro também. Desvenda os meus olhos para que eu compreenda a Tua palavra. E eu acesso agora, Deus. Eu me vejo, ó Deus, em um campo, e aquele campo está todo verdinho. E eu começo a contemplar, e começo a vir como nuvens, mas é a sabedoria entrando na minha mente. É o Senhor trazendo o espírito de revelação, de compreensão e de entendimento da Sua palavra. Eu recebo agora entendimento, Senhor. Deus, eu recebo discernimento. Eu começo a compreender o que o Senhor está fazendo comigo este ano. Eu começo a entender o que o Senhor está fazendo com cada um neste ano. Neste ano. Neste ano o Senhor vai produzir em nós força para vencer. O Senhor vai aumentar a nossa frequência. O que nós estamos fazendo é subindo a nossa frequência. Porque o Senhor nos deu o Teu Espírito Santo. Obrigado, ó Pai. Obrigado. Obrigado porque o Senhor nos dá o Teu Espírito Santo. Ele nos fortalece, Ele nos conduz para uma nova jornada. Nós entramos agora, Senhor, nessa jornada. A jornada do vencedor. Amém. Amém. Deus abençoe sua vida.